Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Gustavo Cabral. E no vídeo de hoje eu vou mostrar a vocês um pouco do que rolou no ensaio da Jéssica. Pra quem não sabe, ela é a vencedora do sorteio que eu fiz em parceria com o Bruno do canal BruTV. Vou deixar aqui embaixo o link do canal dele. Então me segue lá no Instagram pra você ficar por dentro de todos os sorteios que eu faço por lá. E também pra poder acompanhar o meu trabalho, que é muito importante. Esse ensaio eu fiz numa feirinha de roupas que tem aqui na minha cidade, a famosa Feirinha do Alto. Queria alguma coisa um pouco mais com público, um pouquinho mais diferente, e eu curti bastante o resultado. Eu usei a câmera Nikon, a D7200 e também a lente 50mm. Então é basicamente isso, espero que vocês gostem, já vai deixando seu like, comenta aqui alguma coisa que você tenha gostado ou que não gostou, é muito legal essa interação de vocês que me motiva cada vez mais a fazer mais vídeos. Então fiquem com o vídeo e até a próxima!
E no vídeo de hoje vou mostrar a vocês... Tá muito difícil, cara. Pra quem não sabe, a Jéssica... Não. Pra quem não sabe... É difícil, mãe. Se tu ficar aí, tu vai aparecer no vídeo. Vencedora do sorteio que fiz em parceria com o Bruno, do canal Bruno TV. Vou deixar o link dele aqui. Que mais vai aparecer aí. Queria algo. Ele tá me testando. É, o Lucas Neto que me ensinou. Tá maluco, você entendeu? Sabe que tá filmando, né? Tá, mas tu vai apagar. Não.